lá no tablet, no telemóvel? Sim. Quem é que a criou? Os nossos colegas da escola. Qual é a vossa escola? A secundária de Santo Alvaio. E como vês, nós podemos aqui fazer as contas e ver com tudo. As fórmulas, e tudo. Converter as equações. Então temos a parte prática e a teórica. Sim. Parece-me muito mais fácil. Vou começar a utilizá-la. Já não...